Mais interessante, que é o mais legal, uma vez a gente estava dirigindo aqui no bairro e parou do lado uma picape, devia ser uma picape de obra, eu não sei, eu sei que ela estava toda zoada, toda bagunçada, cheia de escada, material de construção e tal. O motorista também estava todo, imagina, maltrapilho, porque ele devia estar trabalhando. Ele parou do carro, ele parou, emparelhou e ele pediu para abrir o vidro. Eu abri o vidro e ele falou: porra, esse carro é elétrico? Eu falei: é. Ele falou: pô, é o futuro. Eu não vejo a hora de todos os carros serem assim, porque olha em volta, isso aqui está fazendo mal para a saúde da gente. Por que esse Dynamo é uma invenção humana? Imagine o número de outras invenções que a cidade proporcionou. Tantas, incalculáveis, outras. Porque na cidade, quando você tem a vida do caçador-coletor, em que todos são responsáveis por encontrar alimento, processar o alimento, distribuir o alimento. Agora, na cidade, no mundo da agricultura, você tem um que planta, tem outro que colhe, outro que transporta, outro que assa, outro que vende, outro que come, e fica um que não faz nada, pensando em estrela. Como é que as estrelas se arranjam no céu? Que coisa engraçada, né? Então, esse ócio, esse não fazer, tudo isso faz com que a cidade venha a ser um condensador de ritmos de inovação como jamais houve. A ideia de evolução, normalmente, ela oferece propósito. Qual é o propósito? Aprender, ficar melhor, se tornar mais inteligente, se tornar uma pessoa mais descolada, se tornar uma pessoa que sabe lidar melhor com a vida. Uma das coisas que as pessoas buscam naquilo que elas compram, nos lugares onde elas vão, no que elas comem, é significado. Elas procuram propósitos. Toda vez que eu tenho a ocasião de falar com o público, ainda mais, sobretudo, com o público mais jovem, eu tento trazer bastante à tona a questão do impacto, a questão da responsabilidade que a gente tem. Porque o que acontece hoje em dia, para qualquer garoto, é muito fácil ele fazer um app. Ele está de cueca em casa, ele faz uma plataforma, então, assim, a barreira de entrada para você criar alguma coisa diminuiu muito. Então, você vê, o próprio Mark Zuckerberg era um garoto na faculdade e tal. O que acontece é que, às vezes, você cria alguma coisa sem ter noção da caixa de Pandora que você abriu, porque você não tem maturidade para isso. E eu percebo que, muitas vezes, sobretudo na área de exatas, que acaba deixando um pouco de lado, às vezes, as questões mais humanas, mais humanísticas, falta um pouco alguém falar: olha, o que você faz tem impacto. O Satya Nadella, ele tem uma colocação que é o seguinte: a gente passou da hora em que a gente tem que se perguntar o que um computador pode fazer. A gente tem que perguntar agora o que ele deve fazer. Porque a gente já começou a ver a ressaca dessa história, a gente já começou a ver aquilo que era para ser, inicialmente, né, uma coisa iluminista, né, para justamente esclarecer as pessoas, empoderar as pessoas. A gente já está vendo que o que isso está fazendo, na verdade, pode ser polarizar, pode ser, de alguma maneira, embrutecer, dessensibilizar, isolar, né? Tem a questão toda da mentira, dos fake news e tal. Então, a gente já está percebendo os efeitos negativos. É uma geração que está absolutamente infantilizada e está cada vez mais retraída. Não saem, saem menos de casa, têm menos amigos pessoais de carne e osso, mais amigos virtuais, dormem menos por conta desse uso desmesurado do celular, diminuição de jovens que querem dirigir um carro, diminuição de jovens, portanto, que querem sair, diminuição de jovens que saem de casa, ficam até, se estendem
anos e anos, não querem sair de casa de jeito nenhum. Diminuição das relações afetivas. São marcos extremamente importantes que estão falando de jovens que estão cada vez mais se retirando do contato com o mundo. Mas eu acho que o que acontece de uns tempos para cá, na medida em que a gente empoderou todo mundo, em que todo mundo passa a ter o seu próprio smartphone, o seu próprio perfil, a sua própria rede social, você passa a ter um espaço que é absolutamente privado seu, um canal privado seu, uma audiência privada sua, é que, de repente, a gente exacerba a questão do indivíduo, né? De uma hora para outra, a gente acho que chegou no ápice do individualismo, né? A gente até pouco tempo atrás, a gente morava em famílias mais ou menos, sei lá, que sentava para comer uma macarronada de domingo ou que sentava para assistir a novela de noite. E esse cenário foi se diluindo não só por questões históricas também, né? Sei lá, comportamentais, mas se você pega a família hoje, mesmo que eles estejam na mesma mesa ou na mesma sala, está cada um com a sua própria tela. Você começa a perceber uma certa dificuldade de fazer concessão, uma certa dificuldade de se colocar no lugar do outro, uma certa dificuldade em ver o seu desejo de alguma maneira confrontado. Então, eu acho que a gente está passando por uma série de situações que são muito novas, acho que, sobretudo, por causa disso. Porque a gente está, pela primeira vez, possibilitando o indivíduo, essa ficção, né? Que é um indivíduo bastante descolado de qualquer contexto mais social. Isso me assusta um pouco. A partir da modernidade, o que começa a acontecer é que aquilo que pode ser verificado pelo método científico e atestado pela racionalidade humana é estabelecido como verdade, como verdadeiro. Aquilo que é da conta da fé, da religião, é quase que classificado como superstição ou questão individual. Surge, portanto, nesse momento, o indivíduo. Surge, nesse momento, a consciência individual, em que eu escolho o que creio em termos de religião. Essa ruptura, ciência, religião, razão e fé, e essa quebra, por exemplo, com a separação entre a igreja e o Estado, esse surgimento do indivíduo, é que vai gerar esse fenômeno que nós vamos chamar de privatização da religião. Agora, as tradições religiosas, e especialmente a igreja, que é a detentora dessa cultura cristã, ela perdeu o monopólio de oferecer os bens simbólicos da subjetividade religiosa. Agora, o indivíduo vai construir a sua percepção religiosa. Agora, o indivíduo vai escolher qual é a sua plataforma religiosa. Ok, o mundo sempre mudou. Mas a gente demorava para perceber, porque ele passava uma ilusão, uma falsa impressão de estabilidade. O que está acontecendo agora, até o coronavírus é um exemplo disso, é que você está acompanhando minuto a minuto. Eu acho que se você quiser desorientar alguém, ou se você quiser que o seu inimigo perca o pé, você força o cara a acelerar. Né? Quando a pessoa não tem tempo de pensar, seja no que for, seja numa conversa, seja numa competição qualquer, se você faz com que o cara corra mais do que ele consegue assimilar, ele vai perder o pé. Né? Então, de uma certa maneira, eu acho que é esse fluxo que, na verdade, está atrelado a um modelo de negócios. Né? Esse fluxo não é gratuito, não é só uma questão tecnológica, tem um modelo de negócios por trás disso. É muito comum, quando eu me coloco de uma maneira um pouco mais assertiva, questionando a questão da ética de algumas plataformas, etc. Então, é muito comum você ver gente mais da área de exatas dizer a tecnologia é neutra, o algoritmo é neutro. Não, ele não é neutro. Quem concebeu para ele otimizar alguma coisa. Otimizar o quê? O modelo de negócio do Facebook. Qual é o modelo de negócio do Facebook? Que você fica o maior tempo possível conectado, entregando o maior número de informações e ele fica cada vez mais rico.
essa não é uma escolha neutra. Que eles ficam ali naquele coisa de caça-níquel que você fica o tempo inteiro esperando que venha alguma coisa legal, né? Economia da dopamina, do vício pela novidade. Então, a gente foi hackeado. Só que isso eu acho que é em detrimento da capacidade nossa de digerir e de fazer sentido das coisas. No passado, as massas foram mantidas saudáveis, bem alimentadas, porque eram necessárias para a lavoura, as indústrias, os exércitos. Hoje nós temos tecnologia para resolver a agricultura, as indústrias, obviamente, e, no caso dos exércitos, um drone é muito mais eficaz do que um batalhão. Então, será que as elites detentoras da programação dos algoritmos, elas concordarão em pagar impostos altíssimos para sustentar pessoas que jamais terão emprego? Essa é a pensata que o Harari propõe. Ele diz, olha, haverá uma massa que não vai ter o que fazer. E haverá uma pequena elite detentora do poder de programação dos algoritmos. Essa elite vai topar pagar 60, 70% de imposto de renda para manter as massas que não terão emprego? E aí ele diz, no século XX, as massas se revoltaram contra a exploração e buscaram traduzir seu papel vital na economia em poder político. Talvez, no século XXI, as revoltas populares sejam dirigidas não contra uma elite econômica que explora pessoas, mas contra a elite econômica que já não precisa delas. Talvez seja uma batalha perdida. É muito mais difícil lutar contra a irrelevância do que contra a exploração.